Olha pessoal, aqui ó, nós estamos fazendo aqui um diagnóstico, né, no carro do seu Osmar, né? Um Prisma, né? Esse aqui é um interface, né? Do Altel, né? E estamos fazendo aqui um diagnóstico. E aqui está o aparelho. Esse aqui é o Luiz, da Flex. E aqui ó, é o Altel, pessoal. Ele vai mostrar pra gente